E aí pessoal, gravando mais um vídeo aí, né, Benedito? É isso aí. A cores aí, chovendo muito e a fogueira queimando. Que a chuva é que nem... Que nem gás. É, que é de São João, né? São João protege e vai queimando. Aí a gente estamos aqui curtindo, o Benedito soltando muito a bombinha, né, Benedito? É isso aí. O Patrícia já tá dormindo, o Cid já tá ali no sofá atrás de dormir. Mas nós vamos ficar por aqui, nós vamos amassar umas bistequinhas, né, Benedito? É isso aí. É isso E aí. estamos aqui de boa, assando um milhozinho, já comemos uma canjiquinha, não foi, Benedito? Já. E estamos aqui brincando aqui na fogueira de São João e a chuva cortando, a zoadinha dela. Vocês que é inscrito aí no canal do Meu Sertanejo, né, Benedito? É isso aí, deixa o Obrigadão, joinha. deixa o joinha aí, vai ajudar a gente. Quem vai chegando, seja bem-vindo. Tasca o dedo aí com força, né, Benedito? No joinha. Estamos já fechando os 15 mil, né? É, Já fechando os Rapaz. 15 mil. Inscrito aí, já uma vitória da Benedito. é uma vitória grande. E um abração aí pra todos vocês, tá? Curta aí o canal do Meu Sertanejo, o canal de família, né? É, Pode olhar menino, qualquer gente pode olhar o canal, que é só coisa boa, né, Benedito? só coisa boa, pra tá? família. Ah, pois é isso aí, pessoal. Nós estamos aqui gravando mais um vídeo. Eu vou mostrar a fogueira pra vocês como é que tá aqui. Não é isso? É isso aí. Esse gordinho aqui tá só comendo milhinho Só farriando. e tem uma carninha ali na brasa, né? Que É. ninguém é de ferro, né? É, ninguém é de ferro. Pois é isso aí. Um abraço para nosso amigo Beto, né? É Beto isso ali aí. de Calã, de Goiás. Um abração. Né? É. Mar do Prado também, né? É isso aí. Um abraço pra senhora aí, de coração mesmo, tudo de bom pra vocês. Vânia e você, olha, um abração, tá, Vânia? Mai e você, né, também, É, aquele abraço. Jacques Barreto, é Barreto? Jacques Barreto. Jack Barreto. Jacques Barreto, um abração aí, meu irmão, tudo de bom pra você aí no Sergipe. E outros dele lá, que nós esquecemos já, né? É muito Um não. abração pra todos vocês. É, Culinária Nordestino, Leão do Mato, Leão do Mato. vida no mato. Leão Vida no Mato, Leão, um abraço. Tudo de bom, meu amigo, os parceiros aí. O tio Neco, um abração lá no sertão, né? É, Um abração pro tio Neco, é isso aí. pra Miguel. Vida boa no sertão, lembrei É. agora. É isso aí, tio. Aquela rabada que vocês cozinharam aí, eita rapaz, já tivesse sair, hein? Viu? Nós Que ia delícia, aproveitar. é. Mas mais logo nós estamos por aí, se Deus quiser, tá, tio? É, Tia Lourdes, um abração pra todos vocês aí. Valeu, gente. Eu vou mostrar aqui a fogueira como é que tá. Olha aí, galera, como é que tá, olha. A fogueira queimando e a chuva caindo. Tá vendo? Tá chovendo muito mesmo. Olha a água aí, ó. Água aqui na terra. Muita chuva. Olha a água aqui, ó. Tá vendo? muita água. E a fogueira continua queimando aí, ó. Não para não. Eu coloquei a lenha aqui no peituri, né? Aí tá sequinha e tá queimando. Muito queimando mesmo. Benedito tá aí na chuva. Uma Benedito tá aí na chuva brincando. Tá com a chuvinha? Brinca, neném. Uma chuvinha. Bebezão de pai. Aí. Agora aí. Vai, bebezão. O bebezão do papai, gente, tá? Agora. Não tem um monte de chuvinha. Agora deixa o papai aqui essa manhã. Aqui. Olha lá, bebê. E é logo de duas, gente. Tá? Só fecha assim, só fecha muito. Tem quem passa com o Benedito. Vai, galera. Vai. Bom, ó. Ó, aí, como é o Benedito. Vira pra cá. Isso. É porque não tem uma força dessa, meu filho. Acho que é aí, ó. Aí, Benedito. Acabou. Ó. Muito bem, Benedito. Não tá acabando não, ó. Acabou. Nossa. É bom. São João é bom, mas disse. Chovendo muito, São João mandou chuva com força. Na fogueira tá firme forte aí. O fogueiro tá queimando, eu empurrar esse pau mais um pouquinho. Pra ver como é que fica. Isso aí. Um abração pro meu pai, minha mãe, lá no sertão. A Luzia, minha irmã, que cuida deles. A Manuel, Bonfim. Um abraço a Lucélia, na Serrinha da Prata. Um abraço, minha irmã, pra Cainã, Ariel, Armando, o marido dela. A Lavandeira, o esposo de Renata, lá em Terezinha. Aquele abraço. Dilma, Beatriz, Bruna, que é a filha do meu irmão, essa Sassá. Um abração pra elas. As pessoas que estão falando é tudo minha família, gente. Família sertaneja. Muita gente, né? Muita gente. É isso aí, dá uma pausa aqui pra ajeitar aqui a fogueira. E aí, gente, tá Benedito aqui, ó, jogando. Tem um tiquinho de carne aqui pra nós assar, ó. Um bistequinho de porco aqui, ó.
Vamos complementar aqui na fogueira e estamos assando aqui. Eu vou, tá meio chovendo, mas eu vou aqui para mostrar a vocês. Aqui, ó. A carninha de porco aqui na greia aqui, ó. Botei alta aqui, ó. Vamos assar aqui, ó. E a chuva chovendo, ó. A chuva chovendo. Estamos aqui na greia agora. Assando a carninha para o Benedito. Aqui a chuva, ó. Continuando a chuva, tá vendo? Muita chuva. A fogueira está acesa porque os pau é seco. Eu guardei aí deu bom pra assar. E é assim, estamos aqui, eu e Benedito mexendo aqui, ó. Tá aqui, ó. A carninha mais uma vez. Benedito aqui do celular, né, Benedito? E aí, vamos até que hora? É? Vamos até que hora assando a carne? É. É? O quê? Até que hora assando a carne? Até mais 11 lá. Me fiquei uma bistequinha. Quero. É isso aí, ó. Estamos aqui na fogueira. Muita chuva, gente, ó. O estoco ali tá queimando agora. O estoco seco que eu guardei aqui no iPad, aí tá queimando. Meus caras já estão dormindo um pouco. E nós estamos aqui ainda. Botei outra luz ali, ó. Tá vendo as caças dormindo ali? Já comeu uma bela onda de mim, não foi, Benedito? Foi, por aí. Então agora estamos na carne para desfastiar um pouco, ó. Não é, Benedito? Uma bistequinha de porco, né? É, pô. Aquela galera que a gente matou e nós compramos as carninhas. É. As outras ali na greia, ó. Mostrar uma vez. A chuva aqui chovendo, ó. Aí a chuva. Pingueira pingando. Olha aqui, gente. Que delícia, olha. Eita, tá quase boa. A chuva tá chovendo. Olha aqui a chuva. Que chuva abençoada, gente. Olha. Muita chuva. Muita mesmo. Fogueirinha ali, ó. Na medida. O Benedito aqui, ó. É. No Free Fire, Free Fire. É não, eu tô assistindo E agora. é. Pois é isso aí, gente. Depois a gente mostra mais aqui pra vocês sobre a nossa fogueira. Valeu? Um abraço. Aí, gente, a fogueira ainda queimando. Já é 11 horas e 20 minutos. A fogueira tá queimando ainda. Tá lá uns tocos. Já secar, nós temos o Benedito. O Benedito foi dormir agora. E a chuva chovendo, ó. Olha a chuva. Mas não apagou não. É muito quente, né? Pra dar as brasas. Ainda tá queimando aí, ó. Muita chuva mesmo. Olha a chuva caindo aí, ó. Olha. Muita chuva chovendo. Graças a Deus. Mas não apagou não a fogueira. Olha. Botei outra luz ali, ó. Pra luz ficar mais claro. A chuva vai chovendo. Graças a Deus, e a fogueira queimando. Não atrapalhou em nada, né? É de admirar, muita chuva assim. Logo o toco tá queimando de baixo pra cima, né? Assim, de lado, aí a chuva bate só em cima. Na casca dele vai esquentando e vai queimando. Olha o vento aí, ó. Tô vendo aqui o negócio da fogueira, ó. Muito bom, bom mesmo. Esse aí é o canal do meu sertanejo. Vocês aí da cidade não podem fazer fogueira, a fogueirinha queimando. Um abração para todos aí que assistem o canal do meu sertanejo. Deixe seu joinha, se inscreva aí no canal, tá? Assistência comercial para ajudar a gente. Um abração forte para vocês, nossos inscritos aí, tudo de bom, que o Papai do Céu abençoe cada um de vocês, tá? Quem vai chegando, seja bem-vindo aí. É isso aí. Fogueira de São João. A pingueira pingando. A chuva chovendo. E o fogo queimando aí, ó. É isso aí, galera. Depois eu mostro mais. E aí, pessoal. A fogueira ainda tá queimando, ó. Deixando o toco ali pegado, dá uma ajeitadazinha, ó. Voltou a queimar de novo. Começou aceso aquele tocão ali do lado esquerdo. Eu botei uns paus ali e começou a pegar de novo. Graças a marmelho. Acho que já vem chuva ali, ó. Tá se formando mais chuva.
Choveu a noite quase toda aí, serezinho. Hoje é o dia do São João, hoje é o dia do santo. Ontem foi a véspera, mas foi a fogueira de véspera. Aí começou queimando, ó. A fogueira de São João. Essa música lá na casa de Romero das Artes, ó. Lá o clima tá bom. Meio longe daqui lá, mas como aqui é alto, eu o barulho do mesmo jeito. E aí, agora eu vou comer uma canjiquinha. Que delícia. Ué. Comi uma canjiquinha. Olha que delícia. E a fogueira tá ali ainda. Queimando. Enquanto não vem a chuva já vem ali também, ó. E tem mais lenha ainda. Fogueira de São Pedro. Aqui tem o rio, ó. Nossa. Esse aí. Muito bom. É isso aí, galera. Um abraço aí pra todos vocês. E segue o canal do Meu Sertanejo, tá? Um abraço aí de coração. Deixe seu joinha, assista os comercial. Olha o portão lá, lindo o portão, né? Muito bonito. Com essa rampinha ali ficou mais bonita ainda. Lindo, lindo mesmo. A seca aí, ó. Nesse mato não pode bulir muito não, que ele não desce a água, senão vai pro pé das estacas. Então só arrumadinha. Amanheceu o dia, choveu a noite toda, que sereninho, bem pouquinho, fininha. Aí o toco ainda amanheceu pegado, lá animei ele. Acho que tem umas horas mais venidita aí. Aí, foguete. Tem umas bombas aqui, mas não quer soltar na moto Patricinho, que ele tem medo. É isso aí, galera. Mais um vídeo aí gravado, tá? Deixa seu joinha aí. Lasca o dedo aí no joinha, ajudar a gente. Assista esse comercial para ajudar a gente. E tudo de bom. Um abraço para vocês aí.
Papai do Céu abençoe cada um de vocês, tá? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu. Um abraço. Tchau, gente. Fica com Deus. É isso aí. Eu vou aqui agora, vou comer aqui, ó, um canjiquinho agora. Valeu aí, Cis. Tem o Neco, tem a Luz, daí. Como é que é uma canjiquinha? Valeu. Tchau.